Bom dia, galera, meu nome é Gleiseane Martins, eu sou do canal Conhecer Desfrutar e Ser Feliz. E hoje nós estamos aqui em Japeri, aguardando o trem para ir para Paracambi e numa cachoeira lá em Paracambi, conhecer novos lugares aqui no interior do Rio de Janeiro. Então, vem com a gente nesse passeio. Chegamos aqui em Paracambi, agora vamos fazer uma caminhada para chegar lá na cachoeira, junto com o grupo Nossas Trilhas. Estamos aqui caminhando pelas ruas de Paracambi, a caminho da cachoeira. Olha o visual. Dona Gorete ali na frente. Casarão do século XIX. Muito obrigada por ter assistido esse vídeo até aqui. Já deixa seu like, seu comentário, se inscreve no canal se ainda não é inscrito. E até um próximo passeio. Fui!